Oi, galera! Tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui com um dado gigante, porque esse dado vai decidir o nosso dia. Tudo que a gente fizer, o dado que vai decidir. Por exemplo, será que a Rafa tem que deitar no chão agora? Joga aí pra cima, Rafa. Por que você falou isso? Sim! Não. Não começou vai, ainda. Vai. Não começou ainda, começou, Felipe. Sim. O chão tá molhado, minha blusa é branca. Não. Vocês viram que é assim que vai funcionar esse vídeo em relação a tudo no dia de hoje, né, Rafa? Tudo, galera. Tudo nós vamos perguntar pro dado e ele vai responder sim ou não. Eles devem deixar o like ou não, Rafa? Joga o dado aí. Vamos ver. Ai, tomara que caia sim, né? Será que vai cair sim ou não? O que, ai, que você gente, acha, Rafa? Eu não sei. Vai! Então deixa muito like aí, deixa muito like, porque o dado mandou deixar like. Então tem que deixar muito like e tem que se inscrever no canal, porque a nossa meta é... 80 mil likes e meta de inscritos até o final do ano, 15 milhões de inscritos. Então se inscreve no canal, porque a gente quer bater 15 milhões até o final do ano. Eu sei que vocês conseguem divulgar pra geral. É isso aí, galera. Nossa meta é 80 mil, né, Rafa? 80 mil. E vocês viram que o dado já começou bem com a gente. Pelo menos pra mim, ele não, fez a Rafa deitar no chão. Não, pra mim não foi legal. E pediu também pra deixar a meta de likes, né? Pra mim ele não foi legal. Mas vamos ver aqui. Será que o Felipe tem que pular na piscina? Não faz isso já. Será que ele tem que pular não, na piscina? Agora não, por favor. Não, pelo amor de Deus. Sim, eu vou ter que pular na piscina. Gente, eu tava tão feliz. Por que a Rafa fez essa pergunta? E caiu sim. Eu tô com uma roupa linda aqui pra gravar pra vocês, de calça, todo bonito. Vai. Felipe, eu não tô acreditando, Felipe. Caraca, tá muito frio. Mentira. Será que a Rafa também tem que pular na piscina? Não, eu não! Eu vou ficar com dor de garganta! Será que a Rafa tem que pular na piscina assim ou não? Eu vou ficar com dor de garganta! Eu tenho problema de dor de garganta! Caiu sim! Vai! Vai! Você tem essa calça! Você tem que ir! Vai! Você tem que ir! Eu te empresto uma calça! Vai, irmão! 5! Não! 4! Felipe, eu vou ficar com dor de garganta! 2! 1! Vai! Vai, irmão! Não, não empurra! Não, tá, não Felipe. Vai empurrar, não vai empurrar, não, vai. Não, Felipe, não! Você tem que ir, não. Vai. Tem que ir, vai. Deixa que eu entro, eu tô nervosa. Conta até 3 e vai. 1. Não, eu conto. Tá, então conta, vai. Ah, Felipe, isso não vale, não. Vai. 1, 2, 3 e... Vai! Ai! Caraca! Meu Deus! Sai! Meu Deus, tá muito frio! Essa roupa tá muito colada em mim, senhor! Será que o dado acha que a gente tem que trocar de roupa? Sim ou não? Vai, agora torce pra cair sim, por favor. Vai cair sim. Gente, torce pra cair sim pra gente colocar uma roupa seca, por favor. Vai. Sim, por favor. Sim! Oh, meu Deus. Sim, obrigado, dado. Vocês viram, galera, como esse vídeo tá sendo muito doido. A gente só subiu, só trocou de roupa, né? Já estamos aqui. É isso aí, galera. E o que a gente vai fazer agora? Qual pergunta você quer fazer? Muito cuidado, porque eu posso revidar, hein, Rafa? Então, eu tô pensando uma coisa. A Ju, ela teve aula online hoje. Depois que ela tem aula online, ela fica muito cansada, com muito sono. Então, ela tá dormindo. O dado, será que ele vai dizer que a gente tem que acordar a Ju e implicar com ela? Ou deixar ela dormindo? Vamos ver com o dado agora, então. Será que a gente deve acordar a Ju e implicar com ela um pouquinho? Ou deixamos a Ju dormir? Vamos lá. Sim ou não? Sim ou não? Eita! Não. Ah, queria tanto. Então deixa eu fazer uma outra pergunta. Será que nós devemos pedir pro like, o cachorrinho da Ju, acordar ela? Ou seja, será que o like tem que acordar a Ju, sim ou não? Então o like vai acordar, Ju. Vai acordar, Ju. Olha só quem já tá aqui super empolgado pra acordar, Ju. O like. Vem, like. Muito então, lindo. Então o like tem que acordar a mamãe com beijos, né? Com beijinhos. Like, você vai acordar a mamãe com beijinhos. A Ju. A mamãe. Acorda a mamãe. Acorda. Like, a mamãe.
Aqui é a sua mamãe. Dá um beijinho na mamãe. Ai, mamãe, que bom que você tá aqui. Minha mamãezinha. Minha mamãezinha. Minha mamãezinha. Ela tá minha mamãezinha. Bota debaixo da coberta, vai, vai, bota. Vai, vai, vai. Debaixo da coberta da Ju. Debaixo da coberta da Ju. Cadê ele? Debaixo da... Ele pula, ele pula. Ele pula, só pula. Ele pula. É muito rápido. Vem, vem acordar a mamãe, a mamãe não acordou. Vai, meu Deus, pega, pega, pega. Ai, Jesus, agora vou pegar o like. Ih, ele foi lá ver o dado. Gente, o like foi ver o dado. Será que o like quer fazer alguma pergunta pro dado? Like, você quer perguntar pro dado alguma coisa? E será que devemos pegar a bolinha do like? Sim ou não? Sim ou não? Vamos ver, vamos ver. Será que a gente deixa o like brincar com a bolinha? Sim ou não? Então deixa ele brincando aí. E aí, Ju? Vamos pegar ele, vamos botar ele com a bolinha lá. Bora, bora. Vamos botar a bolinha lá. Bora, botar a bolinha ele. Calma. Tem que ter uma técnica, tem que ter uma técnica. Tem que disfarçar, porque ele corre muito, gente. Ele parece um coelho. Gente, eu vou tentar pegar ele, tá? Pega, vai. Olha, galera, ele fica em posição meio que disfarçado, tá vendo? Ó, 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 ó. Ó, vou tentar agora, hein. 3, 2, 1. Não dá, não dá pra pegar. Não dá, não dá. Ele corre muito. Titia! Titia vai pegar. Like, você não tá nos ajudando no nosso plano. Pega ele, Felipe, pega. Titia! Ah, Felipe. Pegou, pegou. Agora sim, like. Agora vai, agora vai, agora vai. Like, mamãe. Bolinha tá na mamãe. Pega a bolinha, like, pega. Pega a bolinha aqui. Tadinha da Ju. Ai, mamãe. Ele gosta da mamãe. E ela tá bolotona. Ele tá procurando a bolinha. Bom, gente, no começo desse vídeo, o Luiz falou que era pra eu deitar no chão. Ele perguntou pro Dado e o Dado disse que sim. Eu perguntei pro Dado se era pro Luiz cair na piscina e o Dado disse que sim. Agora vamos perguntar pro Dado. Ai, meu se Deus. O Luiz deve rolar na grama. Ah, depois de pular nessa piscina geladona... Você acha que... rolar na grama fácil? Eu posso fazer outra pergunta. Não, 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 já fez a pergunta, já fez, tá ótimo. Vamos ver o que o Dado vai falar. Vai, 1, 2, 3 e... Ai, não! E o Dado quase se desfez. Bom, pelo menos eu não tenho que pular na grama, mas já que a Rafa tá fazendo... É rolar, Felipe. É verdade, como que eu ia pular na grama? Pular na grama era só fazer assim, né? Ainda bem que eu não tenho que rolar na grama. Mas, galera, eu tenho uma pergunta pra fazer pro Dado. Será que a Rafa hoje, ela tem que pagar... uma janta super deliciosa para mim do restaurante que eu quiser. Sim ou não? Não. Poxa, Dado. Não. Ah, eu tenho uma muito boa. Eu tenho uma muito boa, só que a gente vai ter que ir na cozinha. Pega o Dado e leva na cozinha. Gente, essa é muito boa. Vocês não têm noção. O Felipe, ele não perde por esperar. Ele tá com uma carinha boa, mas quando ele chegar na cozinha e descobrir... ele vai ver. E o Dado tem que me ajudar. Bom, já chegamos aqui na cozinha, galera. E vem cá. Vem cá. Tem uma louça aqui, ó. Eita, Deus. Tem uma louça de ontem. Já tá uns dias aqui. Vamos tirar para o ímpar pra ver quem vai lavar? Não, não, não. O Dado. Ai. Se cair, sim, é que o Luiz tem que lavar. Tá bom. Tá? O Luiz tem que lavar a louça? Sim ou não? Por favor, não. Por favor. Sim ou não? O Luiz tem que lavar a louça todos os dias? Já foi, não. Sim, já foi, não. Já foi, não vai repetir. Não! Não, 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 eu tô jogando o Dado errado. Gente, o Dado tá com defeito, porque a gente tá com o Dado. Aí ele vai falar não. Agora o Felipe vai tacar e ele vai falar sim, com certeza. O Dado tá do meu lado. E é o seguinte, a Rafa tava perguntando ali se eu tinha que lavar a louça, né? E agora que era uma pergunta simples. Dado. A Rafa, ela tem que comer pimenta agora? Sim não, ou não? Não, não! Sim, sim, sim! Não! Ó, você fez duas perguntas seguidas. Não. Não, Felipe, mas ela não ia valer, não ia. Vamos ver o que tem aqui.
Luiz, não, por favor, não. Não, alho, não. Alho, alho é ótimo. A Rafa, ela tem que comer alho, sim ou não? Não! Um bafo muito grande. Sem comer. O Dado responde e ele disse sim pra você. Isso é errado, sabia? Sabia que isso é muito errado, né? Olha só, esse alho não é aquele que tem que mastigar, é aquele que já tá mastigado. Já é amassadinho já, pra botar na comida logo. Não, isso aqui é muito errado, Felipe. Olha o cheiro disso. Ai, é muito forte. Não, de verdade, não dá, de verdade. Tem coisas que dão, tem coisas que não dão. Ah, tem que dar. Isso não... Vai dar. Não dá, gente. Menor colher. Vai. Pedacinho. Foi tão pouco. Ai, meu Deus, meu Deus. É muito ruim, sabe? Mas você não botou... Gente, a Rafa saiu correndo lá pra cuspir. Por que? Que sem saco. Eu tirei o saco de lixo e coloquei aqui pra depois jogar lá fora. Não deu tempo. Você engoliu o alho? Não deu tempo. Gente, a Rafa agora... Nossa, esse alho é muito ruim, Felipe. A gente tem que comprar outro, esse não é bom. Ela vai ficar agora com bafo de alho. Mas a comida fica tão gostoso. É porque é assim, né, amor? Cru? Nossa. Mas calma aí. Ah, não, Felipe. Ah, não. Não, ó. Não vale repetir pergunta. Não vale repetir pergunta. Não vai repetir pergunta nenhuma. Não vai repetir pergunta nenhuma. Vai, fala logo. Vamos ver. Ai, calma. Vem aqui pra fora, Luiz. Lá pra fora? Vem aqui pra fora. Vem aqui. Gente, o Luiz tá fazendo isso comigo e eu não acho justo. Então, eu quero que ele faça 20 flexões. Ah, exército agora? Exército agora, vamos ver. Dado, por favor, não quero. Sim ou não, Luiz, 20 flexões. Não. Tá errado. Tá errado, Dado, sim. Sim, aí, ó. Ué, mas... O Dado tá errado, ele disse que sim. Ele tá errado com você, porque comigo ele tá acertando. Bom, gente, se caiu sim depois, quer dizer que o Dado estava errado. Então o Luiz, ele tem que fazer 20 flexões, ou pelo menos 10. Tá muito estranho isso. Pelo menos 10, Luiz. O Dado falou que não era pra fazer 20 flexões. Valendo! Vai, Luiz! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que isso, Luiz? Você conseguiu! Cadê muito o Mookie? Forte, mostra aqui, o Mookie. Quase não tem, mas tem um pouquinho. Ah, tem um lugar que ela tem muito medo aqui não, na não mansão. Não vou. Vai. Não vou, não. Vai. Não vou. Vai. Tem mais de um, na verdade, mas será que o Dado não vou. Vai fazer com que a Rafa tenha aqui lá na parte feia do sótão não, sozinha? Não. Sim. Não vou. Ou não? Você sabe que eu não vou. Vai sim. Sim! Vou não. Vou não, amor. Pergunta de novo. Pergunta se o Dado tava certo. Pergunta se o Dado tava certo. Não, eu perguntei. Pergunta se o Dado. Eu não quero. Vai. Galera, eu vou ter que ir lá no sótão sozinha. Eu tenho muito medo, porque lá é lotado de morcego. Eu tô com muito medo. Eu não queria ter que fazer isso. O Dado não tá do meu lado. Eu acho que eu não sei tacar o Dado direito. Ele não tá caindo as coisas. Ah! Caraca! Susto! É a vingança, vocês me acordaram. Agora que eu não vou conseguir mesmo, não vou conseguir. Gente, olha isso. Aqui já é assustador, ó. Aqui já dá medo. Ai, tá aberta a porta. Meu Deus do céu. Meu Senhor, a luz tá acesa. Quem deixou essa luz acesa aqui do sótão? Meu Deus. A luz do sótão tá acesa. Por quê? Por quê? Por quê? Que a luz do sótão tá acesa. A porta estava aberta e a luz estava acesa. Essa aqui é a parte feia, gente. Eu não vou, eu não tenho coragem. Trancado? Quem trancou isso? Tô com muito medo, não consigo! Caraca!
meu Deus do céu, tem morcego ali! Vocês viram? Eu captei com a câmera. Meu Deus, eu vi, tinha um morcego lá. Tinha um morcego, vocês viram, eu vi, todo mundo viu. Vocês viram, vocês são de prova que eu consegui pelo menos abrir a porta. Isso é uma vitória muito grande, agora eu tenho que apagar a luz. Meu Deus. Senhor, meu Deus do céu, isso é muito louco. Gente, a luz do sol não tava toda acesa, eu vou apagar isso. Não sei quem deixou isso aqui assim. Geralmente o sótão fica todo fechado. Não sei porque ele tava aberto hoje. Tinha um morcego lá dentro. Gente, eu tomei um susto. Meu Deus, mas já tô bem. Agora vamos lá. Vamos jogar o dado pro Luiz, que eu tenho uma coisa pra falar. Ainda tô me recuperando do susto que eu levei quando o morcego passou voando. Galera, quando a gente vai lá, a gente acende a luz, já era. O morcego começa a voar. Ontem mesmo, a gente tava ali na sala e entrou o morcego dentro de casa. Pois e é. Aí ele saiu rapidinho, mas dá maior susto. E aí eu falei pra vocês que eu tinha uma questão. Ai, meu Deus. Calma, Rafa. Gente, eu tô com muita fome. Só que eu tô com fome agora. Eu não tô com fome. Daqui a pouco eu tô com fome agora. E eu quero que o Luiz peça alguma coisa pra gente comer agora. Só que eu quero que tenha sobremesa. Eu quero que tenha tudo que eu quiser. Eu vou escolher. Não, por favor. Dado, fica no amarelinho. Fica no não. Sim ou não? Por favor. Ele vai pagar com o cartão dele. Não, vou nada. No aplicativo dele. Não, vai vou sim. Nada. Vai sim, tá? Não vou porque vai cair não. Vai cair não! Ei, Luiz, então vamos fazer isso agora. Pega o seu celular, o seu aplicativo, eu vou escolher o que eu quero. Eu quero milkshake, eu quero batata frita, eu quero hambúrguer, eu quero bacon, eu quero ovo, eu quero... Eu também quero um pudim. Meu dinheiro vai acabar. E eu também quero que você peça não, calma pra aí. Ju. Calma. Pra Ju também. Calma pra aí. Pra Ju também, porque senão ela vai querer do meu. E a aí? Rafa falou que queria um lanche. Mas será que esse lanche deve ser uma salada? Não, Felipe. Sim. Não, claro que não, eita. Não, muito bem. Não tem que ser salada nenhuma, tem que ser um hamburgão. Gente, o Luiz vai comprar um hamburgão pra mim. E daqui a pouco vai chegar e eu vou comer e ele vai ficar só olhando, porque... Vocês acham? O Dado acha? O Luiz deve pedir pra ele também? Não, eu também quero comer não, um lanchinho. O Dado, Luiz, eu tô com fome tem também. Tem que pedir comida pra ele também ou só pra mim? Não, pra mim também, poxa, vai. Pra mim também. Não faça isso, Dado. Sim, pra mim também. Epa. E o Luiz tem que comer salada? Não, aí não, amor. Salada! Você tá repetindo a pergunta, não vai. Salada! Vale. Não, por favor, salada não. Sim! O Luiz vai comer salada e eu vou comer hambúrguer. Pois é, depois dessa eu fiquei até, tipo assim, triste mesmo. Mas fazer o quê? Então eu vou pedir o lanche aqui. E a gente volta quando esse lanche chegar, né? É. Olha só o que acabou de chegar aqui, gente. O Luiz vai comer uma saladinha enquanto eu comerei gente, um hambúrguer. Sinceramente, eu estou chateado. Vocês estão vendo, ó, já escureceu. A gente pediu, demorou um tempo para chegar e escureceu. Esse Dado já está decidindo muitas coisas para gente. Eu já estou cansado e, sinceramente, eu não queria comer a saladinha, mas... Vamos ver se tá boa, pelo menos. Vamos ver se tá boa, né? Assim, a cara tá bonita, deixa eu ver. É, a cara tá bonita. Tem frango. Então acho que eu vou comer só os frangos. Não, tem que comer alface também. Frango tá bom. É, não tá ruim, não. E a torradinha? Eu adoro a torradinha da salada. A torrada é boa, né? Só que, gente... Come, Felipe! Tô comendo. Fala muito. Fala sério. Sexta-feira à noite, eu queria comer o quê? Um hamburgão, né, galera? Não uma saladinha, mas tá bom. Você tá tem bom. Que se manter fitness, a tua roupa tá com cor de salada. Você tá parecendo uma salada inteira. E você que vai comer um hamburgão ali? Tá, deixa eu comer. Gente, o meu hambúrguer... Vocês, pra vocês me conhecerem melhor, vocês precisam saber que eu gosto de hambúrguer com ovo. A Rafa sempre ama então, hambúrguer. Então tem que ter ovo e um baconzinho pra dar aquele cleque, né? Bom, gente, nós já comemos, passou um tempo, e eu tava pensando numa pergunta pra Rafa ficar com a cabeça quente, na verdade com a cabeça suja. Dado, será que a Rafa tem que colocar a cabeça no lixo? Não, lixo não, Felipe, por favor, você aí falou. É sua. Não, caiu não. Aí. O Luiz, ele fala que não pode repetir pergunta, mas eu falo assim... Dado, será que o Luiz, ele tem que enfiar a cabeça, o corpo todo, no lixo, sim ou não? Ah, só porque você falou o corpo todo? Posso fazer alguma pergunta pra vocês com o Dado? Calma aí, o Dado tem que responder. Porque ele tá respondendo tudo não. Eu falei que a Rafa ia cair no lixo, ela não caiu, eu também não, vamos ver. A Ju pode fazer um desafio pra gente? Sim!
Sim. Ai, não. Eu não sei o que eu posso falar. Eu tô com meu tênis na mão, muito aleatório, né? Eu não sei o que eu posso falar pra vocês. Tempo! Tá, o dado que vai decidir, né? O que eu falar depois. Isso. É, vamos fazer brigadeiro hoje? Joga. Pra mim. Não. Você sempre fica com uma louça, eu tenho que lavar. Não. Pediu, sei lá, uma coisa online, uma compra online, uma coisa assim. Dado, posso fazer outro pedido? Não, vamos ver. Vamos ver se ele pode fazer. A gente pode fazer outro pedido? Sim! Ai, gente. Por que tudo cai sim pra ela? Tudo cai sim pra ela. Vamos lá, gente. Dado, posso fazer compras online com o cartão da Rafa e do Luiz? Dado, eu gosto muito de você. Gente, vocês acham... Dado, por favor, você acha que você tem que ser destruído para não fazer mais perguntas para ninguém? Sim ou não? Sim! Vamos ver. Não! Sim! Destruído! Destruído! Tadinho. Só porque caiu sim duas vezes pra mim, vocês são muito invejosos. Só porque pra vocês tá caindo não, pra mim caiu sim, eu sou especial. Que isso? Vai, Luiz! Será que o Dado tem que ser destruído? Sim! Mas, gente, o Dado foi destruído já caiu sim para as duas perguntas que eu fiz. É, então já vai ter que fazer. Por isso que eu quero que ele destrua, se destrua. Sim! Sim! Que isso, Felipe? Vai! Não! Meu Deus! Vai, Rafa, sua vez! Não tem mais nada pra destruir. Um Dado, vai. Eu não vou machucar meu pé, eu não quero. Bom, gente, esse vídeo louco termina com a gente tendo que fazer brigadeiro e fazer compras online novamente pra Ju. Que a gente tá fazendo já em vários desafios aqui do canal, né, Rafa? É verdade, galera. Então, deixa muito like, capricha no like e se inscreve no canal. Não esqueçam que a nossa meta até o final do ano são 15 milhões de inscritos. Se inscreve aí embaixo e bate a meta de likes de 80 mil likes pra gente fazer a parte 2 desse vídeo. Só que aí o Dado vai decidir a nossa vida por 24 horas, o tempo todo, tudo, desde comida até o que a gente vai fazer, tudo, tudo mesmo. Isso aí, galera, capricha no like, se inscreve no canal, um super beijo! E até o próximo vídeo. Tchau! Dá um abraço aqui. Me dê ideia, vou fazer compras de brigadeiro.